Thank you.
からね。Thank you.
intrigado.
Eles se deixam também. Eu já te mando. Obrigado.
acrescentou, ele está investindo em imóveis.
Thank you.
Não só na escola, mas na casa. Meia hora de descanso. A gente vai onde? Vai pro banheiro. É, pô, eu tirei. Misturaram, né? Pegaram uma coisa bem.